Pedaços de corpos humanos são encontrados em uma estrada de terra no interior de Novo Hamburgo, em setembro de 2017. Era o começo de um caso envolvendo uma investigação voltada para um provável ritual satânico, uma imprensa disposta a aumentar as notícias, uma farsa, um delegado afastado e que após mais de 5 anos também é um caso que continua sem solução. O episódio de hoje é o caso do ritual satânico de Novo Hamburgo. Oi pessoas, tudo bom? Primeiramente, sejam bem-vindos, meu nome é Gisele e esse é o Sob Investigação. Vamos começar hoje com agradecimentos, depois teremos recado, uma notícia e também alguns esclarecimentos. Muito obrigada ao Wilson por ter começado a apoiar o Sob Investigação. A sua contribuição, assim como a de todos os apoiadores, é muito importante e é o que ajuda a manter o podcast no ar e, claro, sempre melhorando. Caso você também ache que euzinha mereça o seu apoio, nesse episódio e em outros aqui no feed, você vai encontrar o link para nossa campanha de apoio na Orelo e também o nosso Pix, caso você queira fazer somente uma doação única ou queira contribuir dessa vez, mas não pode se comprometer mensalmente. Lá na Orelo, você também pode apoiar não só a mim, como a todos os podcasts que você gosta, ouvindo os episódios pela plataforma. A Orelo paga uma remuneração bem simbólica mesmo a cada play, mas de play em play já ajuda, né? Para quem não tem, pouco é muito. Compartilhe os episódios nas suas redes sociais também já ajuda, ou então enviar para aquela pessoa que você sabe que adora true crime tanto quanto você e eu. Esse é o nosso primeiro episódio após o aniversário de 1 ano do podcast. Gente, eu nem acredito, parece que foi ontem que eu acordei com o nome na cabeça e decidida que eu ia começar. Foi 1 ano incrível e eu, ansiosa que sou, estou aqui já pensando nos próximos anos, que se Deus quiser serão longos anos. E eu queria pedir a todos que apoiam o podcast com valores acima de R$10, se vocês quiserem, é claro, para me pedirem por direct lá no Instagram ou então me mandarem o número de vocês do WhatsApp. Eu quero criar um grupo de apoiadores para a gente começar a bater um papo e vocês poderem também falar comigo mais facilmente durante as férias do podcast, que começarão no fim do mês. E eu também quero programar com vocês algumas lives pra gente falar sobre crimes, claro. Então, tô esperando a mensagem de vocês. Pode ser por e-mail também, alguns de vocês preferem enviar e-mails. Então, é só mandar para o sobinvestigação, com 2 O no final, @gmail.com. Eu ainda vou manter o grupo do Telegram, tá, gente? Fiquem calmos. Ainda vou estar por lá, ainda enviarei livros, ainda vou estar respondendo vocês por lá. Qualquer um pode entrar no grupo do Telegram, ele é aberto, é um grupo do podcast. Então, fiquem tranquilos que eu vou manter o grupo normal, tá? Não tenho intenção nenhuma de acabar com ele. Agora, a notícia, que na verdade é uma atualização. Esse mês, Sebastião Cardias, um dos condenados e preso pelos assassinatos dos irmãos Novelino, ali do nosso episódio 11 dessa temporada, faleceu no dia 3, em um hospital de Santa Isabel. Ele já estava internado lá desde dezembro devido a uma doença pulmonar e ele ainda estava cumprindo pena. Agora, o esclarecimento. No episódio passado, da Daniela Pérez, eu falei para vocês sobre o perdão presidencial que eles conseguiram em 2001 e 2002. Mas eu acho que faltou explicar melhor a razão do perdão. Eu até pensei em gravar e adicionar isso lá no próprio episódio, mas mais de 5 mil pessoas já tinham ouvido. Então, vou aqui dar a explicação que ninguém me pediu, mas a minha consciência pede que eu dê. Vai ser rápido, prometo. Para começar, vamos entender o que é um indulto. O indulto é um benefício que ele é concedido para apenados sob certas circunstâncias. Ele é um perdão jurídico, é atribuído ao presidente da República. O indulto, ele extingue a pena do beneficiado e essa concessão é feita por um decreto presidencial, conforme está lá na seção da Constituição Federal que trata sobre as atribuições do presidente, no artigo 84, inciso 12, caso alguém queira procurar. Dentro dessa atribuição, existe também o indulto de Natal, né, que é um perdão coletivo. E ele, como o nome diz, acontece a todo Natal. Bem, em 1999, o FHC concedeu esse indulto de Natal. Esse indulto dele de 99 abrangia condenados à pena privativa superior a 6 anos,
que no dia do crime tivessem menos de 21 anos e que até o dia 25 de dezembro de 1999 já tivessem cumprido um terço da pena em caso do apenado não ser reincidente. E também concedia o indulto a condenado a pena privativa superior a 6 anos que fosse pai ou mãe de menor de 12 anos incompletos até 25 de dezembro de 1999 e tivesse cumprido um terço da pena. Além, claro, dos apenados precisarem ter bom comportamento e alguns outros requisitos. O Guilherme e a Paula foram condenados em 1997. Então, os advogados dela e a defensoria pública em nome dele pediram à vara de execução penal que fossem favoráveis ao indulto, baseando, no caso dele, o fato do filho Felipe ter menos de 12 anos em 1999 e ela por ser menor de 21 na época e também ter o filho menor de 12 anos. O pedido dele foi julgado em 2001 e por 8-2 foi aprovado. O pedido dela foi julgado em 2002 e por unanimidade também foi aprovado. Então, eles tornaram-se novamente réus primários, tendo ficha limpa, livres de condenação. Então, eu achei importante explicar para vocês direitinho o porquê do perdão, para que ficasse bem claro que o Fernando Henrique Cardoso não concedeu o perdão a eles nominalmente. Ele não concedeu um perdão para o Guilherme e um perdão para a Paula. Foi um perdão coletivo que é dado todo ano, todos os presidentes concedem esse perdão e eles aproveitaram essa brecha para que voltassem a ser réus primários e a pena deles fosse perdoada. Então a ficha criminal deles voltou a ser limpa, como se eles nunca tivessem sido condenados. Dadas essas explicações, entenderam direitinho, ninguém me perguntou, mas achei importante que vocês soubessem. Primeiro para ficar claro e depois também para a gente aprender, né? Porque conhecimento nunca é demais. Caso alguém citado nesse episódio queira, por qualquer motivo, entrar em contato, envie um e-mail para sobinvestigação@gmail.com. Sob investigação, sem ser cedilha, sem o tio e com 2 O. Agora, bora para mais um caso? No dia 4 de setembro de 2017, um catador de lixo passava logo pela manhã cedo na estrada Porto das Tranqueiras, no bairro Lomba Grande, em Novo Hamburgo, uma estrada de chão no interior da cidade. Nessa estrada, os moradores do local tinham o costume de largar tranqueiras mesmo, todo tipo de lixo eles deixavam ali nos matos ali na estrada. Esse catador vê algumas caixas de papelão e resolve pegar, mas quando chega perto, descobre que na caixa tinham partes de corpos humanos. O morador, avisado pelo catador, liga para a Brigada Militar e avisa o que foi encontrado. O delegado titular da 2ª Delegacia, Rogério Baggio, e a perícia vão para o local de encontro de cadáver, como é chamado o local em que não há elementos criminalísticos que geram a convicção de que aquele local é onde ocorreu o crime. Então, é local de crime quando você tem um corpo e quando os vestígios criminalísticos fazem com que o perito tenha convicção de que aquele local foi onde aquela pessoa foi morta ou que um crime tenha acontecido. Quando você não tem esses vestígios, então é chamado de local de encontro de cadáver. Então, naquela caixa existia um tronco e dentro de uma outra sacola encontraram outro tronco. A polícia imaginou se tratar naquele primeiro momento de uma mulher e um menino e que o crime fosse algo relacionado à guerra do tráfico ou a crime passional. 3 dias depois, o Instituto Geral de Perícias descobre que os troncos eram de um menino de 8 e 9 anos e de uma menina entre 10 a 12 anos. Novas diligências foram feitas no local à procura de novos vestígios e no dia 18 de setembro, a mais ou menos 500 metros de onde os troncos já haviam sido encontrados, ali na beira de um rio que passava perto, outras partes dos corpos acabaram sendo localizados, os braços e as pernas, porém as cabeças não foram encontradas. Rogério Baggio passa 3 meses investigando o caso. As caixas que estavam no local e onde um dos troncos encontrava-se também foram verificadas. Descobriu-se que o produto que vinha naquelas caixas
era produzido em Pernambuco, mas vendido só até o estado de São Paulo. No fim, era uma pista boa? Era, mas não possibilitou muito que se avançasse no caso. No dia 28 de setembro, saiu o exame de DNA pedido pelo delegado. As crianças eram irmãos da mesma mãe, mães de pais diferentes. Nos registros de desaparecimento do estado, não constava denúncia de sumiço de irmãos. E as digitais delas também não constavam nos registros civis. E sem as cabeças, era muito difícil fazer um retrato falado. Era praticamente impossível. A polícia também fez buscas nas escolas da região, procurando irmãos que começaram a faltar às aulas ou que tivessem sumido sem explicações. Não havia crianças, irmãos, não havia ninguém faltando aulas. Era um novo beco sem saída. O fato de que nenhum parente, principalmente a mãe dessas crianças, não tivesse aparecido buscando pelos filhos, só deixava o caso mais misterioso e difícil de ser solucionado. Estaria a mãe morta também? Nesses 3 meses de investigação, a polícia não havia conseguido avançar muito. A linha deles, a investigação da polícia, era a possibilidade de as crianças não serem brasileiras, serem de algum país que faz divisa com o Rio Grande do Sul, o Paraguai, o Uruguai ou da Argentina. O exame toxicológico feito nos 2 corpos encontrou álcool no sangue do menino, 15 decigramas por litro de sangue. Para comparação, entre 8 a 15 decigramas equivalem a mais ou menos uns 6 copos de cerveja. E acima de 15 decigramas já é considerado como uma quantidade de álcool que causa torpor. E isso em um adulto. Estamos falando aqui de um menino de no máximo 9 anos. No fim de novembro, foram encontrados crânios em São Leopoldo, uma cidade vizinha, e a polícia investigou se poderiam aqueles crânios serem dos corpos, mas não houve confirmação. Não eram das 2 crianças. Logo no início de dezembro de 2017, no dia 10, o delegado titular, Rogério Baggio, saiu de férias e é substituído pelo delegado veterano Moacir Firmino Bernardo. Firmino já era delegado há muitos anos. Ele concorreu a vereador por 2 vezes em São Leopoldo, mas não conseguiu se eleger. O delegado Firmino liderou a investigação do latrocínio de Vitor Hugo Vitola, da esposa dele e da empregada do casal em 1998, lá na Praia do Cassino. Que, para refrescar sua memória, falamos sobre esses assassinatos no episódio 5 dessa temporada, no caso do maníaco do cassino. Esse crime, tendo ocorrido na mesma época, muito se pensou ter alguma conexão, mas não pôde ser ligado aos outros crimes. Diversas pessoas foram acusadas do latrocínio. 9 foram indiciadas por Moacir. 7 delas acabaram por ser inocentadas por falta de provas. Quando o caso ganhou uma certa notoriedade, o Moacir Firmino começou uma investigação paralela à do Rodrigo Baggio. Um morador de Novo Hamburgo, dono de um ferro velho chamado Paulo Sérgio Lemen, ligou para o delegado Firmino com informações sobre o crime. Em 9 dias, o caso, que em 3 meses praticamente não tinha evoluído, segundo Firmino, estava solucionado. Ele pediu à justiça mandatos de prisão para 7 pessoas. Dia 27 de dezembro de 2017, delegado Firmino e outros policiais vão até o bairro de Morungava, em Gravataí, quase 50 quilômetros de Novo Hamburgo, em um sítio onde ficava um templo chamado de Templo de Lúcifer, presidido por Silvio Fernandes Rodrigues. Silvio recebe voz de prisão. Outras 2 pessoas que também estavam no templo são levadas presas. Agora, quem era Silvio e por que ele foi preso? O Silvio se denominava mestre e bruxo e tinha ali no sítio em que ele morava um templo dedicado a Lúcifer, um templo de adoração satânica. Lembra do Paulo, o que ligou para o Moacir quando ele ainda não tinha assumido o caso? O Paulo diz que as 2 crianças foram mortas e esquartejadas em um ritual satânico promovido por Silvio e pago por 2 empresários de Novo Hamburgo. Ele apresenta testemunhas, 3 no total,
Uma delas, uma mulher que dizia estar trabalhando próximo ao sítio em uma obra e ter presenciado todo o ritual de sacrifício, contando em detalhes sobre como estavam as crianças e como elas foram assassinadas. Outra testemunha era o próprio filho de Paulo. A motivação dos empresários seria conquistar a prosperidade nos negócios deles, tanto no ramo imobiliário, que eles já estavam há alguns anos, quanto na de venda de automóveis. A história do Paulo baseava-se num livro de magia negra e nessas supostas testemunhas. Algumas passagens desse livro de magia, inclusive, o delegado depois usou no relatório que ele envia para o Ministério Público. Essas pessoas, essas testemunhas, começaram a aparecer depois do dia 4 de janeiro, contando o que teriam visto e dando os nomes de Silvio, dois seguidores dele, dois empresários e de um outro homem. Foi respaldado nessas testemunhas que Moacir requisitou o mandado de prisão e dirigiu-se ao sítio. E ele não perdeu tempo. No dia 8, ele convocou a imprensa para contar sobre a resolução do caso e a conclusão do inquérito. De acordo com ele, depois da operação policial que ele nomeou como revelação. Ele defendia que as crianças haviam sido esquartejadas no templo a mando dos empresários Jair da Silva e Paulo Ademir Nobert da Silva, sócio do Jair. Nessa coletiva de imprensa, Firmino diz que seu inquérito se baseava nas testemunhas e que os nomes dos suspeitos vieram por intermédio de uma revelação divina. A revelação do caso foi dada por Deus. Por isso que o nome da operação é revelação. Para que o ritual tivesse eficácia, o sacrifício precisava ser de pessoas do mesmo sangue. Então, em troca de um caminhão roubado, os dois empresários contrataram um argentino chamado Jorge Adrian Alves e que seria um seguidor de Silvio. Ele foi na província de Corrientes, na Argentina, uma região muito pobre, e pegou as duas crianças, prometendo levá-las para um passeio. Pelo ritual, Silvio cobrou R$25 mil, que foi pago pelos empresários. O ritual precisaria da cabeça, sangue e parte das coxas das crianças, e que só poderia ser feito em lua crescente, a fase da lua no início de setembro. Firmino apresentou na coletiva uma máscara de borracha de um cachorro e uma capa preta que teriam sido usados no sacrifício. Também disse ter encontrado naquele mesmo templo imagens do demônio, livros de bruxaria, magia negra e maçonaria. Tudo isso relatado pelo delegado. O templo seria de adoração a Moloch, um deus adorado pelos fenícios, pelos cartaginenses, com um corpo de homem, cabeça de boi, sempre representado sentado em um trono e que recebia sacrifícios de recém-nascidos. Fontes da delegacia, em uma entrevista ao jornal NH, um jornal da região, diz que as crianças foram decapitadas vivas e que foram canibalizadas, e as suas partes foram espalhadas em um quadrado, um losango, no terreno, que era um terreno que os donos queriam vender. Antes do ritual, os dois empresários tinham ido até uma igreja, colocado gotas do seu próprio sangue em cima da Bíblia, enquanto dentro da igreja renunciavam a Jesus, e que a Bíblia foi levada até o templo e exposta aberta por 7 dias. Para a imprensa, aquilo era um prato cheio. A cobertura sensacionalista adorou a ideia de que tudo aquilo era proveniente de um ritual macabro e começou a linkar o caso com outros desaparecimentos do país. Os acusados que foram presos não foram ouvidos, mas fontes da polícia estavam constantemente, às vezes até em 2 reportagens ao dia, em matérias de destaque nos jornais gaúchos. Silvio, Anderson da Silva, André Jorge da Silva, filho do Jair, o próprio Jair, Paulo Ademir e Márcio Brustolin, indicado como responsável por apresentar os empresários a Silvio e negociar o ritual, foram presos. Silvio ficou 40 dias na prisão. A esposa dele acabou também sendo presa, acusada de furto de energia elétrica. O Silvio contou que quando foi preso, Firmino teria dito a ele que era Deus e que estava indo prender Satanás. Alguns anos antes, o Firmino havia se convertido e se tornado evangélico. Em uma das entrevistas que ele concedeu, ainda nos dias logo após a prisão do Silvio,
um repórter perguntou se no dia que ele entrou no templo ele sentiu medo. E aí ele respondeu que não, porque ele era ungido, porque Deus era com ele e que ele não precisava ter medo, mas que os outros policiais ficaram, mas ele não. E eu achei muito interessante essa pergunta, né? Porque você vê ali para onde que aquele repórter estava querendo levar a entrevista. Mas o caso que para a imprensa e a maioria da população do Rio Grande do Sul estava resolvido, ainda teria uma imensa reviravolta. No dia 10 de janeiro de 2018, o delegado titular volta dos seus 30 dias de férias e é quando tudo muda, drasticamente. Logo que ele retorna e começa a se inteirar de como estava a investigação e o inquérito, concluído pelo delegado Firmino, uma testemunha se apresenta na delegacia com a mesma narrativa sobre o Silvio e sobre as outras pessoas presas. Mas o delegado começou a notar diversas inconsistências nos relatos. A corregedoria envolve-se no caso e interroga as três testemunhas. É nesses interrogatórios que elas confessam que seus depoimentos eram mentiras. Para que contassem aquela história, Paulo prometeu a elas dinheiro. A tal mulher, a que disse que viu todo o ritual, estava com muitos problemas financeiros e Paulo ofereceu, além de 3 mil reais em dinheiro, a inclusão dela no programa Protege, que é um programa nacional e também vários estados promovem o mesmo tipo de programa que cuida de testemunhas que estão com a vida ameaçada. E aí o programa oferece moradia, oferece segurança pessoal, alimentação e uma remuneração mensal, um dinheiro para a pessoa conseguir comprar as coisas pessoais dela. Colocada contra a parede, a testemunha confessou que mentiu, apontou quem a orientou e explicou por que topou se envolver. Com problemas financeiros, ela foi coagida pela promessa de ter apoio do programa Protege, com direito a moradia, alimentação e até mesmo um valor mensal. Firmino e o investigador Marcelo Cassanta, que assinou o relatório do Firmino enviado para a justiça, foram afastados em fevereiro de 2018 e o caso foi parar na Corregedoria de Polícia, ambos acusados de falsidade ideológica e corrupção de testemunhas. Paulo Liemen, que Firmino sempre se referia como profeta, foi preso. No mesmo mês de fevereiro, quase todos os acusados presos foram libertados. A corregedoria fez uma varredura nos celulares dos acusados e encontrou mensagens entre Firmino e Paulo. Uma delas dizia, abre aspas, "Mais uma missão cumprida. A testemunha vai se apresentar." Fecha aspas. Também descobriram que um pastor que Firmino tinha como um guia espiritual enviou uma mensagem em um dos dias que ele tinha voltado ao local de encontro de cadáver para novas escavações, dizendo, abre aspas, "Não sei onde você está, mas cave mais para a esquerda." Fecha aspas. O pastor não foi acusado de participação na fraude. Outra descoberta da corregedoria, e que segundo ela seria a motivação do Paulo para a denúncia, era que ele foi contratado pelos dois empresários para fazer a limpeza de um terreno que eles tinham e que seria loteado. Paulo cobrou 20 mil reais pelo serviço, recebeu, mas começou a enrolar para fazer o trabalho, então Jair ficou cobrando o serviço ou o dinheiro de volta. Vendo no caso das crianças uma oportunidade de se livrar da cobrança e do serviço, ficando com o dinheiro, acusou os dois. Já Firmino teria sido motivado por vaidade, por se ver em um caso de repercussão e também para ter uma ascensão religiosa dentro da sua igreja, sendo responsável por prender adoradores de Satanás. O investigador entrou na justiça e foi reentregado à polícia. Os indiciamentos ficaram por 2 anos na corregedoria sem serem encaminhados para o Conselho Superior de Polícia, para abertura de processo administrativo e avaliação de possível condenação criminal. Por serem funcionários públicos, os dois policiais civis só poderiam ser desligados pelo governador do estado. Firmino
acabou pedindo uma aposentadoria por tempo de contribuição. Paulo Liemen foi condenado a 4 anos e 12 dias em regime semiaberto, também por falsificação ideológica e corrupção de testemunhas. Paulo, o profeta, foi encontrado morto com uma facada no pescoço em 2020. O crime ainda está sendo investigado até a data desse episódio. Em 2020, também, Moacir Firmino foi condenado a 6 anos, 2 meses e 17 dias a serem cumprido em regime semiaberto por falsidade ideológica e corrupção ativa de testemunhas. Como ele ainda pode recorrer da condenação em segunda instância, em liberdade, ele não foi preso. O caso das crianças esquartejadas continua até hoje sem solução. Há um novo delegado liderando o caso, o Cassiano Cabral, que ainda acredita que elas sejam de um outro país. Os dois corpos foram juntos, sepultadas em uma gaveta, escrito ignorado, com 2 números, no cemitério de Novo Hamburgo. Silvio colaborou com um livro chamado Operação Revelação, Caso Bruxo, que conta a história dele e a história do caso. Durante as pesquisas, eu li diversos comentários de pessoas que, mesmo após a confissão das testemunhas, mesmo após a polícia descartar qualquer possibilidade de ritual, daquele ritual ser a forma de assassinato das crianças, ainda defendendo tanto o delegado Firmino e a crença dele de que Satanás é que estava por trás de tudo. O sacrifício de crianças e o sacrifício de pessoas atualmente é algo abominável, não preciso nem dizer. Mas, gente, nem sempre foi assim. A história está aí para nos comprovar isso. Nem sempre também sacrifícios humanos foram relacionados a Lúcifer, Satanás, o Tramulhão, coisa ruim, da maneira que vocês chamem. Quem não lembra quando Deus pede a Abraão seu único filho em sacrifício? Não era algo tão comum, mas diversas religiões antigas, pré-cristãs, né, adotavam rituais de sacrifício, inclusive povos meso-americanos, como os toltecas, os maias. Em alguns casos, a vítima era imolada ao deus, inclusive ainda viva. E nesses casos em que ela era oferecida viva, a própria vítima se oferecia em sacrifício, para que Deus se acalmasse, para que concedesse fartura, para que o deus concedesse uma vitória em alguma batalha contra um povo inimigo, ou para que a colheita daquela época fosse muito boa. Então, eu não posso afirmar que não haja por aí algum maluco que mate alguém acreditando ser da vontade de Deus, até porque existem diversos casos de esquizofrênicos que não têm tratamento e que cometem crimes acreditando veementemente que é um pedido do Deus próprio. E nem posso dizer que não há casos de quem mate em nome de Satanás também. Mas não há nada, gente, que comprove que há uma religião que seja adoradora, né, sei lá, do que queira ser adoradora, e que sacrifique seres humanos. Acho que difundir isso somente porque a sua crença pessoal prega isso é colaborar com injustiça e com intolerância religiosa, que, vamos lembrar, é crime. Sem contar de que, se há algo que não combina, gente, com investigação policial, que precisa, necessita ser técnica, é religião. Dito isso, eu me pergunto: quando a primeira suposta testemunha que viu todo o ritual se apresentou, por que não pediram que ela fizesse um retrato falado das crianças que ela disse ter visto? Alguém considerou que essas crianças, por exemplo, podiam ser filhos de alguma mulher em situação de rua? Foi feito comparação do DNA delas com casos de mulheres assassinadas, mas que não têm solução ou não tinham solução? Existe um banco para esse tipo de dado? No fim, tudo o que aconteceu só fez com que o tempo passasse e vestígios ou algo relacionado ao caso de fato não tivesse a atenção necessária, e 2 crianças inocentes foram mortas, esquartejadas, seus pedaços deixados em meio ao lixo, e não foi feita justiça em nome delas. Esse foi o caso de hoje. Se você ainda não nos segue nas redes sociais, é @sobinvestigação em todas elas. Já vou lançar um sorteio em comemoração ao nosso primeiro ano, então fiquem ligados. Nos vemos no próximo domingo. Beijos!